segunda não há vitória, tá, pessoal? Sem compromisso. Boa tarde, professores. Boa tarde, professores. Boa tarde, professores Pena. Boa tarde, professores. Sempre tá uma vitória. Boa tarde, professores. Boa tarde, professores. Boa tarde, professores. Tá aí, ó, Deus, ó. Meu nome é Samuel Silvio, na mão de Jacinto. Tá aí a forma desse trecho dele de moda, ele é arte. É o maior curso para ele na depois que você valer, tá? Porque ela botou o coração, nada de valer. Esse é valer nada. Tá? Eu não escolhi estar aqui, mas eu tenho honra de estar. Tá? Primeiro é a minha precisão, tá? De pagar 360 reais de aluguel todo dia assim. Eu tenho uma filha chamada Samara Matheus dos Santos Lopes, pinta a minha residência. Tá aí a forma de local, sou um plebeiro de mão cheia, sofri um acidente, eu tive um roda que a estrela tem, o coração está deixando de vergonha. O que Jesus tocar no seu coração mesmo? Eu não posso nem comprar uma água, porque ele se libera. Nessa força, devendo aluguel, nessa luta, vai ser. Eu faço com propósito. Se você abrir comer tá, bênção? Não gostar, eu devolvo o seu dinheiro, tá? Porque eu sei que você abre e tem que comer, você vai. É R$1. Jesus abençoe, tá? Eu falei, é uma, é o glória a Deus, glória a Deus. É R$1 apenas, tá? Se beneficie, tá? Abra uma, tá? É a Bíblia, tá? Eu vou fazer R$1, R$1 Obrigado, Lu.